Relator do repetitivo no Superior Tribunal de Justiça, que discute penhora de bem de família. Dado em garantia, abre prazo para a Missicuri. O ministro do STJ, Antônio 9, Carlos 7, Ferreira, 5, determinou 7, a abertura 7, de prazo 9, de 15 10, dias, 12, dias úteis para a manifestação de eventuais Amicuri no tema 1261 dos recursos repetitivos. A questão submetida a julgamento discute. Necessidade de comprovação de que o proveito se reverteu em favor da entidade familiar na hipótese de penhora de imóvel residencial oferecido como garantia real em favor de terceiros pelo casal ou pela entidade familiar. Nos termos do artigo 3, inciso 5 da Lei nº 8.009 de 1990, discute-se ainda a distribuição do ônus da prova nas hipóteses de garantias prestadas em favor de sociedade, na qual os proprietários do bem têm participação societária. O ministro Antônio Carlos Ferreira determinou que a Defensoria Pública da União e o Grupo de Atuação Estratégica da DPU nos tribunais superiores sejam intimados da abertura de prazo para a manifestação de amicicure, ou amigos da corte. No acórdão de afetação do tema na segunda sessão, o ministro lembrou que o STJ já fixou orientação uniforme sobre a matéria. Mas os tribunais ordinários seguem adotando interpretações distintas, o que vem causando o aumento de recursos direcionados à Corte.